liderança aqui, do pessoal que gosta do ACP, dos atletas que estão aqui, né, dos treinadores. E o Nivaldo, e agradecer a todos que colaboraram aí, especialmente quem esteve aí durante esse ano aí com a ACP, que veio nessa luta aí. Vamos ver se pro ano que vem a gente caminha para voltar para a divisão, né, que é o lugar do ACP. Então eu gostaria que viesse aqui ao lado do Nivaldo aqui, o Tião, o deputado Tião, e também o Paulo Felipe. Está aqui, o Paulinho já está aqui do lado. E o Tião já está chegando. Nivaldo, né? Nivaldo vai fazer um agradecimento aí, ó, ao pessoal que sempre ajudou. Obrigado ao Aldo também, vereador, que está aqui nesse momento apresentando aqui a Câmara. Né, do conselho, está aqui também o Mazinho, o presidente do conselho também está aqui junto com nós, o pessoal, o Bob, o vereador, todas as pessoas que vivem o dia a dia nosso aqui. Então, nesse momento, a gente quer te agradecer a você, esse momento difícil que o ACP sempre passa, mas esse ano você é uma diferenciação do sofrimento maior, né, que você tem feito por nós, o Paulo também, o Paulo Felipe também, nesse momento mais difícil que o ACP nos ajudou, e claro que a gente sempre precisando de ajuda, né? Então a gente sempre tem que agradecer. Eu sempre digo que o ACP, ele é um clube que nós, né, a maioria aqui, nasceu e ele vai existir. E nós vamos também se embora e ele vai também continuar existindo. Então não é um clube particular, não é um clube, mesmo sendo profissional, é um clube da cidade, que representa a cidade mesmo. Então ele tem que ter, tem os abnegados, tem as pessoas que ajudam no momento da dificuldade. E claro que a gente tem essas ajudas muito importantes para nós. Pra você ter ideia, hoje a ACP, de repente as pessoas não sabem, mas é uma estrutura, né, que pessoas frequentam aqui, alimentação aqui, diária, nós temos o sub-15, nós temos o sub-17, o sub-20, que é o que nós vamos disputar agora, o sub-23, com essa categoria de sub-20. Então praticamente é uma empresa. Nós temos aí pessoas internamente trabalhando, os abnegados, e tem as pessoas também que recebem por isso, por estar trabalhando nesse momento. Então é uma empresa que ficou o ano inteiro aberta, e a gente, claro que a gente precisa melhorar, precisamos, sabemos que temos que melhorar, sabemos até o caminho para procurar melhorar, mas a gente sabe que as dificuldades são imensas, né? Onde as dificuldades que o país passa hoje, e claro que a gente também não é diferente do futebol. E claro que é isso, são os patrocinadores, as pessoas que nos ajudam. Graças a Deus que Paraná aí, a gente tem procurado as ajudas, temos recebido, né? A Câmara Municipal através sempre nos ajudando também, através de lei, ajudando inclusive as categorias básicas, a escolinha também que nós temos, então nós podemos deixar de agradecer também. Então, só seria esse momento, a gente montou aí que seria só para fazer um alô, mas tem bastante gente aí, a gente muito feliz. Eu queria, nesse momento aí, de repente passar a palavra para o Paulo antes, né? O Paulo que é um abnegado, né? Em 51 já, o pai dele falava assim pro era meu sogro jogava também, ó, nós vamos jogar lá em Marialva, né? Marialva, é o hotel lá do meu pai, você não rouba as coisas do hotel. Então você imagina, 1951, o pai dele era presidente, você imagina quanto tempo história da ACP. A gente fala que a ACP é desde 1946 e claro que o Paranavaí surgiu, realmente é com mais de 1952, é mais velho que a cidade. Muita gente fez história, que passou por aqui, faz história. E claro que a gente também está passando, vai vir outros fazer história. Eu queria passar a palavra para o Paulo nesse momento, para que ele pudesse também falar algumas palavras. Aqui, além de tudo, é apaixonado. Bom dia a todos, gente. Hoje, quem está aqui hoje, é porque gosta da vida. Eu estou vendo aqui com muita felicidade, meu deputado, que é do Paranavaí. Aqui, logo, o doutor Kaique está aí também, prestigiando. E nós precisamos trazer mais gente, né, meu? Não é fácil tocar isso aqui. Futebol no interior é difícil. Não é fácil tocar. E a gente percebe que a base aí do Atlético hoje tem um norte, né? Esse garoto aí pode ser um futuro para o Atlético do Paranavaí. Mas a meta principal, meu, além de trazer mais gente, é ver se subimos, né? São 3 anos já e vamos subir para a primeira divisão. E já vou fazer uma reivindicação aqui, ali, porque esse estádio aqui não merece, né? Eu acho que o próximo prefeito vai ter que arrumar isso aqui, porque isso aqui é patrimônio, isso aqui é cartão de visita. Né? A cidade é um dos passos. Mas
Obrigado, Nivaldo. Você sempre salvando a pátria, né? Mais uma vez. Se não é você aí. E trazer aqueles caras que são vencedores. Sabe? Salamão, Eli. Parceiros aqui que vão fazer parte, que fazem a parte da diretoria e do conselho, então também quero agradecer também. Não podia deixar de agradecer vocês. Tá certo, vamos ver o deputado. Pessoal, bom dia. Queria agradecer e dizer que estou feliz de estar aqui hoje pelo seguinte: fazer parte da história da ACP para mim é importante, porque o ACP já faz parte da minha história. Eu sou paranavaiense. E como o Nivaldo disse, a história do time se confunde com a história da cidade. É o ACP que leva o nome da gente para frente, levou o nome de Paranavaí para o Brasil inteiro em 2007, quando ganhou o Campeonato Paranaense. E é o lugar onde a gente deve estar, na primeira divisão mesmo, como disse o Paulo. Então, poder ajudar o estádio, poder ajudar o time e fazer parte dessa história, para mim é muito bom. E mais do que gente boa e empenhada, os abnegados, como chamou o Nivaldo, todo mundo que ajuda e faz parte, a gente precisa de recurso financeiro. Porque sem dinheiro não vive. Então, quando o Nivaldo me fez os pedidos para ajudar a arrumar patrocinadores, para ajudar a custear as viagens, as despesas, ainda faltava lá os valores para acabar de cobrir as contas, eu falei, Nivaldo, deixa que o que eu puder fazer, eu vou fazer. Então, assim eu fiz, por isso que a gente está aqui hoje, para dizer que somando forças, a gente consegue superar essas dificuldades, esse ano que é um ano difícil. Para a hora que tiver um ano mais tranquilo, com mais recursos, com mais apoio, o ACP possa também conseguir desfrutar um pouco mais desse momento de vitória. Então eu queria desejar boa sorte para todos e dizer que vocês podem contar comigo irrestritamente. Que assim como todo mundo aqui gosta e ama o ACP e gosta de futebol, eu também. Então eu sou um parceiro de Paranavaí e portanto sou um parceiro do ACP também. Conte comigo aí. Obrigado, pessoal. Também agradecer a imprensa, né? Que, poxa, às vezes quando eles batem na gente, mas na maioria, né? Eu tenho uma dúvida de que muitas vezes eu ouvi dizer que o Aldry era jogador. Não, faz tempo. Alguém já viu o Aldry jogar? Jogou na cabeça naquele campo lá? Não é possível. O Aldo sempre é bate matador. Mata o time de raio. Já viu? Tem um lá que já viu, ó. Tem dois, ó. Puxa saco, hein, Ciro? Eu queria chamar aqui o presidente do conselho, Mazinho, tá bonito? Mazinho. Mazinho, tá aqui, ó. Aqui, ó. Porque você acha que entrega um simbólico aqui no material para o nosso parceiro e companheiro, Paulo Felipe. Quase vindo de frente para nós aqui. Eu acho que tem mais gente que merece aqui. Isso. Obrigado. Isso. Ser diferente, agora para o Paulo, né? O símbolo maior da CP, porque é a história dele, né? Você pegar as fotos do pai para o presidente, ele, né? O garotinho está lá nas fotos. Então, eu queria que o Paulo fizesse uma entrega também de uma bolsa e uma camisa para aí dentro. Se o Fabinho não errou, tá do teu tamanho, tá? Obrigado, irmão. Valeu. Se errou, depois não dá um jeito. Aí, mais ou menos aqui, ó. Calma. Ele. Cadê o Renato? Cadê o Renatão? Obrigado. Renatão. Isso. Beleza. Aê, obrigado. Está certo, não, não, trocar. Aí, melhor a cadeira aqui. Viu? É muito pesado. Aí matou. Aí, lá. Você travante matador. Sim. Essa é a nova. Hã?
Mas tá batendo pra frente. Não? Um sol desse lado, no meio da casa. Nova contratação, viu? Ó, gente, a nova contratação do ACP, viu? Vai beijar o símbolo, tá? Tamo junto, vamos somar. O discurso é com ele. Tamo aí pra somar. Não, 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 não